nós estamos aqui para celebrar a realização desse sonho do Vitor e da Paula. E o que está sendo celebrado aqui nessa tarde é uma aliança, é um pacto, é um acordo. A partir de agora, segundo o que diz a Bíblia Sagrada, segundo o que a palavra do Senhor nos ensina, vocês dois passarão a ser uma só carne, um só. Os dois serão um. Ou seja, essa aliança, ela é muito mais intensa do que se pode imaginar. Paula, o Vitor viu em você um coração genuíno, uma mulher determinada e guerreira. E claro, aquela companheira que topa tudo. Aos poucos foi se apaixonando e viu que não poderia viver sem você. E através de Deus e junto com você, ele amadureceria em muitos aspectos. Você foi um presente e quando desembrulhou, já veio com vários outros presentes. Vitor, quem diria que aquele convite para tomar um café da manhã te levaria ao altar? A primeira coisa que ela amou em você foi a barba. Em segundo, não foram os seus olhos, amigos, mas a sua responsabilidade e o seu amor em ajudar as pessoas. E claro, além de ser aquele cara que topa tudo e tudo tá sempre beleza. E quando eu perguntei para os dois o que vocês sentem quando vê um ao outro chegando, a resposta foi: o coração acelera. É isso que importa. O coração acelerar, o amor perseverar, a cura acontecer, a alegria permanecer e, principalmente, os pés caminharem juntos com Deus. Assim, o Senhor sustenta a vocês e vocês vão escrevendo uma história linda. A verdadeira aliança está no coração, mas este par de alianças serve para lembrar que eles estão aliançados um com o outro. Nós os abençoamos em nome do Senhor Jesus Cristo. Amém.